Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem. Olha, a gente está hoje em Venceslau Braz com o nosso amigo seu Lucimar. Olá, gente, bom dia, tudo bem? Hoje a gente está aqui numa chácara, né, em Venceslau Braz, que é aquela que a gente fala, né, ali, da pontinha da orelha. Aqui, não, lindo demais. É uma chácara de 1.000 metros, mas porém 100% aproveitável. Uma chácara pronta para morar. Adquiriu hoje, amanhã já pode entrar, que até móveis na casa tem. Show de bola. Ah, tá mobiliada. Mobiliada. Algumas coisinhas que vai sair que a gente vai mostrar. Uhum. Tá. Mas o contrário, tem alguns pés de fruta já plantados. Isso aqui é o portal, né? A entrada, né, seu Lucimar? A entrada. É o portalzinho. Tudo ajeitadinho. Tudo arrumado. É uma chácara de primeira. Nossa, tá maravilhosa, né? É. A aqui é o calçamento aqui já, né, o sinal da roda dos carros aqui, para que possa entrar. O jardim. Isso é a frente também, da casa, né? Pessoal. Ó. Jardim. Bem arborizado, só o barulho do rio. Isso. É a topografia muito boa pela região nossa, que é mais montanhoso, né? Então a topografia aqui é 100%. Muito boa, que dá para fazer horta, fazer plantio. O terreno todo cercado. Está, né? Tudo cercado. Documentado. Nossa, muito lindo. Aqui tem um pé de abacate, laranja, limão. Qual é o valor aqui, seu Lucimar? O valor aqui está 210. 210? 210 mil mobiliada no jeito de entrar. Esse corguinho aqui, às vezes dá para aproveitar para plantar também, né, seu Lucimar? Dá pra aproveitar para usar. Pode fazer uma captação dele, né? Captação e depois tá jogando para lavoura, para plantinho, né? Aqui tem as criações do vizinho, para quem gosta. Duas tropas aqui, ó. Olha que beleza. Aqui uma áreazinha de serviço, né? Isso, tem uma área de serviço. É, pode ser usado como área de lazer, né? Aqui tem, é churrasqueira, O tanque tá ali de área de serviço. Churrasqueirinha aqui. Só para deixar claro, Ari, no caso de venda, essa mesa aqui tem uma churrasqueira lá já. Ah, então essa aqui ele vai levar. Tá. E essa mesa aqui? E vai sair. Vai. Isso. Ó. Ganchinho de rede aqui, esse banquinho aqui, pessoal, ó. Dando um tour ao redor aqui do terreno para vocês verem. É, ó, tá? Terreninho maravilhoso. Casa bonita demais, não tem nada para fazer nessa casa, pelo que a gente tá vendo aqui, ó. Gente, por 210 mil, uma casinha prontinha, só chegar e morar. Sem contar que Venceslau Braz é uma gracinha, gente, uma cidade muito bonitinha, muito sossegada. E ali tem pode ser usado como mais um quarto, pode fazer, hoje é um quarto para guardar ferramentas, uhum. Mas pode ser mudado e usado para mais um quarto, né? Sim. Se quiser. Tá aberto aqui? Tá fechado. Aí a casa, a gente vai conhecer a casa agora. Varandão aqui, pessoal. Janela telada, né? Janela telada para o mosquito não entrar. Como eu te falei, ele levando aquela, ainda tem outra churrasqueira instaladinha aqui, né? Fogão a lenha que não pode faltar na área rural. Olha que lindo. Forninho para fazer a pizza, gente. Ó. Pois é. E aqui é a cozinha. Então, isso daqui que vai tirar seria os talheres, prato, essas coisas miúdas, né? Uhum. Geladeira, armarinho, mesa, essas coisas tudo vai ficar. Tá? Aí,
aqui é um quarto, né? As camas vai ficar, esse sofazinho só vai tirar as roupas de cama, né? Sim. Que são deles. Uhum. Isso tudo aqui fica, ó. Parede toda com textura por dentro, tá bem feitinho. Aqui. Forro de PVC, pessoal. Forro de PVC aqui também. Banheiro com box, tudo certinho, né? Chuveirinho instalado. Um espelhinho para se embelezar, né? Isso. Aqui é uma sala. Ele inverteu, sabe? Pode voltar ao normal. Ali tem uma porta que pode ser usada como sala ali, só que ele quis inverter, né? Mas pode voltar para lá. Esse sofazinho azul e essa televisão vai sair, sabe? Ah, isso que eu ia perguntar. Os dois sofás ficam, a televisão sai, né? Sai. Esse sofazinho. O rack também sai? Não. Só a televisão, tá. E o sofazinho que vai tirar. O som também fica. O som fica. Então, ó, forrinho de PVC. As cortinas também fica? Fica. Então tá. Vamos lá pro outro cômodo para mostrar pro pessoal. Pode, o certo seria a sala aqui, né? Porque tem a porta. Ah, entendi. Sair, entendeu? É mais só inverter os móveis, né? Tá. A porta aqui para sair pra varanda. Sim. Mas uma casa bem feitinha. Essa penteadeira vai ficar? Vai ficar. Olha só que graça, gente. É. Antiguidade, né? Antiguidade. É. Nossa. As camas, tá tudo certinho. É o que a gente falou. É entrar um e morar, aqui. Né? Aqui. Os lobby ainda, né? É. Chique. Gente, isso daqui, um terreno desse, um imóvel desse, ele tá pronto pra pessoa comprar, pra investir vai até. Pra investir, é investimento. Além do investimento, se a pessoa falar, vou comprar, vou mudar pra cá amanhã, tá pronto. Tá pronto, né? Pra vamos voltando agora. Fogãozinho industrial aqui. Tudo certinho, instaladinho, tudo organizado. O que que sai aqui da cozinha? O que que fica? Os talheres, tudo vai sair, né? Copo, essas coisinhas miúdas aí, né? Vai sair, né? O resto, os móveis, vai ficar. Tá, geladeirinha. Ó, pessoal. Top do top. Uma varanda bem arejada, né? Gostosa. Bem legal. É. Fogãozinho de lenha não pode faltar, né? Ó. Então, Ari, outra coisa que eu queria explicar, que é um chamativo até bom, tá cercado aqui, mas como tem essa estradinha que corta, tem uma parte aqui que vai até o rio, entendeu? Você pode ter acesso. Pertence à propriedade. Pertence à propriedade. Você pode fechar aqui e fazer um lazerzinho aqui perto do rio, um quiosquinho, alguma coisa assim. Aproveita, sim. Vai até o rio. Fazer tipo um quiosque com lazer, né? Uhum. Fazer um lazer. Quiosquinho, alguma coisa, para ter acesso ao rio, né? Show de bola. Tomar um banho, alguma coisa, tá ali um riozinho descendo ali. Os dois encontram aqui e desce. Maravilha. Entendeu? Mari, então, como a gente vê aqui, ó, acesso, ó, é cascalhado, né? Cheio de pedra, então não pode chover, que está na época de chuva, não faz barro, é acessível, né? Em qualquer época do ano. E sem falar, né, o preço de oportunidade que está aí, com a casa pronta, às vezes você pega uma chácara até maior, mas não, às vezes não aproveita tudo, e aqui é 100% aproveitado. É, e preço de casa, oportunidade. Oportunidade, porque é uma casa pronta para entrar, até com móveis, né? Então, uma das vantagens aqui é a documentação em dia, escritura, né? Que dá a escritura registrada em cartório, tudo certinho. Uhum. Outra, acesso, 4 km apenas de estrada de chão. É, estrada cascalhada boa, entendeu?
Sim. É, ônibus escolar passa, vem até aqui, pertinho na porta quase aqui, né? Sim. A pessoa que tem criança, que estuda, tá perto. Vai andar 5 quilômetros aí de até a escola, né? Uhum. Então é um dos pontos positivos. É, energia elétrica, iluminação, tem iluminação aqui na rua, até perto aqui. Uhum. Então é um lugarzinho espetacular. Pronto para chegar, entrar e morar. Comprou, adquiriu hoje, passou a escritura, já caiu para dentro, entendeu? Uhum. Então, um lugar a gente está em Venceslau Braz, né? Venceslau Braz, lugar excelente, espetacular. Tem médico aqui, né? Médico, atende uma vez por semana aqui, é o posto de saúde, né? Uhum. Então, uma merceariazinha. Nas proximidades, nas né? proximidades aí, que dá pra, o básico dá para comprar, né? Uhum. E qualquer coisa vai em Venceslau. Venceslau, que está perto também. Tá é, e a metragem qual é mesmo? Só... A metragem são 1.000 metros, mas 1.000 metros aproveitado. Aproveitado. Né? A topografia é muito boa, né? Casa prontinha para morar. Então é um ser sítio feliz. Que adquiriu hoje. Vamos pôr, passou a escritura, já pode cair para dentro, que até os móveis, igual a gente já mostrou, explicou, tá com móveis, tudo, né? Uhum. Então prontinha para morar. Prontinha alguns pra morar. Têm uma pergunta também, que às vezes sempre eles fazem, é bom a gente tirar a dúvida deles, a respeito da internet. Então a internet, qualquer área rural coloca a internet, entendeu? Sim. Via rádio, via satélite, né? Uhum. Então a gente tem via rádio na roça, sim. Ela pega bem. Pega bem. Pega bem, né? Pega bem. Nossa, é uma cidade tranquila também, Venceslau Braz. E aqui, ó, pra você ver a paz, isso aqui é direto assim. A gente só escuta barulho da água e dos pássaros cantando, né? Então é um sossego que só mesmo. É. E para entrar em contato aqui com você, seu Lucimar, qual é o telefone de contato? Então é o 3599-280072. Quiser saber mais informações, o link vai estar na descrição vai do vídeo, né? Vai estar sim. É, eu tenho divulgado também no LX, né? Se quiser sim. Entrar lá, Lucimar Alves, corretor de imóveis, colocar Delfim Moreira lá que vai aparecer. Sim. Tem todos os anúncios que a gente tem, né? Tudo, esse aqui é um deles que está lá também. Mas a gente está à disposição, se o pessoal quiser agendar uma visita e vir conhecer um pedacinho do céu, é aqui, viu? É aqui, maravilha. É aqui. Muito obrigado, pessoal. A gente se vê então no próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau, tchau. Com Deus.